Pessoal, já estou aqui já chamando vocês para o vídeo que está chegando logo aí, logo após a vinheta. Mais um vídeo legal para vocês aí, tá? Curte aí, tá? Dá um joinha pra gente, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá? Deixa recado, compartilha com os amigos. Vocês dando sempre, pessoal, um like pra gente aí, deixando recado, se inscrevendo no canal, vocês estão me ajudando, vocês me incentivam eu a investir mais neste canal, a parar um tempinho do meu serviço, do meu dia a dia, tá? E a aprimorar mais esse canal cada vez mais, tá? E espero que eu sou humildemente para falar para vocês que eu ainda estou pegando jeito, tá? E vou melhorar cada vez mais. Peço desculpa, até às vezes, como eu repito várias vezes a mesma coisa, tá bom? Mas, pessoal, olha no rodapé desse vídeo, na descrição, tem vídeo de outras televisões que a gente arrumou, de outros equipamentos, som, várias, tem várias, não é só de TV que a gente arruma. Sempre vocês olham no rodapé, às vezes tem vídeo de caixinha de som, às vezes tem vídeo de como fazer um ovo, consertar uma balança, consertar uma esteira elétrica, sempre tem no rodapé alguma coisa parecida. Se não tiver, vocês podem deixar no recado aí que eu mando o link do vídeo para vocês assistirem do que vocês querem saber, tá bom? E recado, sempre eu respondo, pessoal, no final de semana, tá? E mais uma semana eu respondo todos os recados que durante a semana apareceu, tá? E à medida do possível que eu puder cada vez melhor ser mais presente com vocês. Valeu, pessoal? Ó, dá um joinha, like pra gente, inscreve no canal, ativa o sininho, repetindo mais uma vez, compartilha com os amigos, solta a vinheta. Após a vinheta, começa o vídeo. Mas antes da vinheta, o robô quer dar um alô pra vocês aí, né, robô? Aê, só de fundo você dá um like aí pra gente aí, né, robô? É isso aí, pessoal, ó. Valeu? Tchau, tchau, pessoal. Até mais. Conserta sereno, simplificando a eletrônica e toda a tecnologia. Solta a vinheta! Bom, meus amigos, a gente está aqui na eletrônica aqui com uma TV SEMP Toshiba de LCD a Infinity. O modelo dela é LC3246WDA-KK, né? É uma SEMP, o modelo dela é uma LC3246WDA-KK. Ela acontece o seguinte: ela liga após um tempo, ela desliga e fica em stand-by. Você liga, ela funciona mais um tempo, depois ela volta a desligar sozinha e fica em stand-by. E aí fica só a luz vermelha e não acende mais. Vou ligar ela aqui para vocês verem. Vou ligar ela aqui. Ligou, ficou verde aqui, o stand-by. Ela vai dar imagem, tudinho. Tá aqui. Eu abaixei o volume por causa de direitos autorais, né? E esse é o defeito dela, né? Dessa televisão aqui. E o que acontece com essa televisão é exatamente isso, pessoal. Ela tá aí, daqui a pouquinho ela vai desligar. Daqui a pouquinho ela pega e começa a desligar de novo. Depois que ela desliga, fica tudo vermelho, ó. Daqui a pouquinho ela desliga, olha lá. Desligou. Desligou. Vou ligar novamente. Vamos lá. Já logo a chave pau, ficou verde de novo, olha lá. Normal, vamos ver. Olha lá. Ficou vermelho de novo. Vou ligar mais uma vez para ver se dá na chave power aqui. Aí, ficou verde de novo. Vamos ver se agora ela arma a imagem. Continua verde. Aí, armou a imagem. Armou a imagem. E nisso ela fica, tem hora que ela funciona um pouquinho mais, tem hora que não funciona nada, tem hora que ela já logo desliga sozinha de novo e fica em stand-by. Ela liga e após um tempo desliga e fica em stand-by. Esse é o defeito dessa televisão. Então vamos abrir hoje, pessoal. Conserta sereno, simplificando a eletrônica e toda a tecnologia, beleza? Mas já desligou de novo, tá vendo? Então é isso, pessoal. Vou mostrar mais de perto para vocês verem aqui, ó. Então, ó, mostrar aqui para vocês verem aqui, ó. Tá? Bem aqui, eu coloquei na mão aqui, ó. Aqui, ó. É a luz power aqui, ó. Tá vendo meu dedo aqui? Isso eu acho, vou mostrar pra vocês verem que eu tô mostrando aqui. Aqui, ó.
Bem aqui, ó. Fica olhando nesse lugar aí que eu vou ligar de novo, mais uma vez. Vou ver se dá pra vocês verem aí. Aí, ó, vocês podem ver, ó. Está toda vermelha ali. Vamos ligar de novo aqui pra gente ver aqui. Olha aqui a luz vermelha, ó. Vou ligar no power aqui. Vamos lá, apertando mais uma vez, vamos ver. Aí. Aí, ficou verde, né? Ela arma a imagem. Arma a imagem, olha aqui em cima aqui, ó. Ela arma a imagem, ó. E daqui a pouquinho, do nada, ela desliga de novo e fica e volta a ficar em stand-by. Quer ver? Daqui um pouquinho, ó. Ó, ficou em stand-by de novo. E aí volta a ficar... Olha lá, ó. Desliga, volta no verde, em vez de ligar, ela vai ficando no vermelho, fica stand-by. Mesmo você ligando, esse é o defeito dessa televisão aí, tá bom, amigos? Fica no vídeo aí. Estamos soltando aqui os parafusos dela, né? As TVs de LCD, umas TVs que já foram muito boas, meus amigos. As TVs já trabalharam muito. São TVs de... mais de 5, 6 anos. Elas não são TV 4K, mas são em HD, tá? Elas têm imagem em HD. As imagens, a imagem de uma TV dessas, mais sendo antiga, não é tão ruim, é boa. E elas duram bem mais. Manutenção dela não é cara. E fica, quem tem uma TV dessa e esteja funcionando ainda e consegue peça para arrumar, compensa ainda, tá bom? Vamos tirar aqui, vamos desmontá-la. Soltar esses parafusos aqui, ver esse defeito, pessoal, eles podem ser... Esse defeito ele pode ser ocasionado por solda fria, mau contato e pode ser também por capacitores eletroelíticos, tá? É, ou estufado, ou porque estão vazados, ou porque estão estourado, ou porque também às vezes perdeu a capacitância com o tempo de uso. É compreensível que uma TV dessa, após 5 anos de uso, é normal os capacitores... é ter um comportamento já de para escassez, né? Então a gente, a primeira coisa que a gente vai fazer é resolver. A gente vai pegar a placa, vai olhar se tem algum ponto de solda que está ilhado ou mau contato, ou solda fria, vai retocar a solda e vai fazer um teste. Se não sendo, aí a gente vai para os capacitores. Se a gente já abrir e já detectar alguns capacitores, a gente já também já pode fazer. Então, vamos abrir ela aqui agora para a gente ver. Essa TV aqui, ela tem uma coisa bem interessante, que se ela tiver desconectada aqui, ó, esses cabos aqui, tá vendo? Esse cabo que eu desconectei aqui, mais esse daqui, e ele tiver fora, desconectado, não sai áudio. Não sai áudio. Ele só sai áudio quando tá esses cabos conectados aqui, para sair áudio na placa. Às vezes acontece de você encomendar uma placa principal, e a placa principal chegar e você... é, testar e aí for aparecer a imagem tudo e nada que você faça aparecer áudio. Aí você começa a suspeitar da saída de áudio, dos alto-falantes, começa a suspeitar da placa principal. E na verdade ela só funciona se estiver conectado um cabo aqui e o outro aqui. Senão ela não sai áudio. É interessante esse modelo de TV. Então aqui, pessoal, esse defeito, ele pode ser também da placa principal, mas é raro, tá? A maioria parte das vezes desse defeito é ocasionado da placa fonte, tá? Dessa placa que eu tô com a mão aqui agora, ó. É um defeito muito típico deste modelo de TV. Vou aproximar mais aqui. De ser defeito dessa placa aqui. É, por ser uma placa que tá ligando, então a gente nem vai perder tempo olhando o primário da TV. Para ver se tá com cabo, se tá sem fusível queimado, não precisa nada disso, porque ela tá ligando. Então tá aí, eu aproximei mais a câmera. Agora eu vou soltar esses cabos todos aqui pra gente saber
dá uma retocada de solda. É, e depois a gente vai para os capacitores eletrolíticos, a gente dá uma checada aqui se precisa trocar algum. É, eu já peguei esse mesmo defeito, pessoal, com um defeito de todos os capacitores eletrolíticos ruim. E já peguei esse mesmo defeito só nesses quatro capacitores aqui. E já peguei esse defeito com esses dois capacitores aqui. Peguei com esse defeito com solda fria também, com solda mal contato. Por isso que eu vou ressoldar primeiro. E aí depois eu vou por etapa. Primeiro eu troco esses dois aqui. Esses dois não deu certo, aí eu vou lá para o outro. Quando eu já olho, já vejo eles estufados, eu já sei que tem que trocar eles. Quando eles estão bons, assim, que não parece que está estufado, é, aí a gente começa a ter um certo cuidado primeiro. Mas de qualquer forma, é bom sempre dar uma retocada na solda. Não é soldar, ressoldar, pessoal, a placa completa, tá? É soldar só onde é necessário, onde vocês verem que é necessário, tá com mau contato naquele lugar, ou se vocês perceberem que ali tem uma solda fria, alguma coisa que tá precisando bater uma solda ali. Senão vocês não vão soldar de qualquer jeito, tá? Então vou olhar a placa aqui. Olhando essa placa aqui, pessoal, ela tem vários lugares. Aonde que se solda nessa placa? Não é sair ressoldando tudo, SMD, você não fica mexendo com SMD. Tá, o que que é soldar? Vocês vão ressoldar aqui, ó. Soldar aqui, tipo essas peças aqui, tá vendo? Esse dissipador de calor, ó. Dissipador de calor aqui, ó. Tem parafuso. Cada um tem, ó. Tem uns transistores, às vezes tem diodos, né? Aqui no caso são IRFs, pode ser FET, pode ser transistor. Você vai soldar aqui, ó. Ressolda aqui, ressolda aqui. Você vê que precisa ressoldar. Depois você vem para esse transformador amarelo aqui, ó. Você solda aqui a polaridade deles. Depois você vem para esse outro dissipador de calor aqui, ó. Tá vendo essa pecinha aqui, ó? Circuito integrado aqui, vocês vão soldar ele aqui, ó. Tá, soldou ele aqui, soldou tudinho, tá certinho, retocou, vê se tem mais algum lugar, ressolda, senão não precisa mais. Então vocês vão ressoldar nesses lugares que eu falei. Só onde vocês verem que precisa ser ilhado, que tá ilhada a solda, ou nessas peças que eu acabei de citar aqui, que são as que estão em dissipador de calor, que elas trabalham com alta temperatura, elas acabam a solda oxidando em volta dela. Tá, às vezes nesses fetezinhos aqui, ó, tá vendo? Às vezes você tem que pegar, dar uma soldadinha aqui, aqui atrás, tá? Aqui atrás, isso aqui não mexe não. E aí fazendo tudo isso aí, agora eu vou pegar agora e vou retocar solda nos lugares que eu falei pra vocês que eu vou retocar solda aí, tá? Fica no vídeo aí que eu vou retocar solda desse equipamento aqui, tá bom? Então, pessoal, agora eu vou, como eu disse, eu vou retocar solda aqui, vou ver onde tá possíveis defeitos aqui. Vou ressoldar ela todinha e a gente já volta aí. Soldando aqui. Ah, pessoal, sempre falo para vocês, quando vocês estiverem soldando essa, usando ferro elétrico, esse estanho, tá? Vocês nunca deixam essa fumaça vir pro olho de vocês, nem vocês respiram. Sempre ligam um ventilador tirando do seu rosto vem a fumaça. Ou quando vir pro seu lado, você assopra, assim, ó. Colocou aqui, ó, a fumaça vai pro seu lado, você sopra, não deixa essa fumaça vir pro seu olho e nem para pro seu nariz. Se você respirar com o tempo, faz mal para a saúde. E com o tempo também queima-se a retina do seu olho, tá? Então tá aí. É... depois que você passa, igual eu que passo mais de 40 anos trabalhando em eletrônica, você acaba pegando uma certa experiência de alguma coisa. E alguns cuidados que eu não tomei lá atrás, hoje eu estou pagando caro. Meu problema de vista, principalmente. É, coisas que antes eu deveria usar uma lupa de alto aumento, eu acabava, não preciso de lupa, né? Hoje eu já tenho que usar tudo isso agora. Mas assim, são precauções que quando a gente passa, tem que passar para as pessoas, para não passar por a mesma coisa que a gente passou. Então, ó, soldei aqui agora o amarelo, vou soldar agora os dissipador de calor, onde está os transistores parafusados, né? O circuito integrado aqui também da placa fonte, do primário da fonte. Soldar tudo certinho aqui. Pra gente começar a trabalhar.
Vem aqui nesses transistores aqui também, nesses FETs aqui. Tem um dele que está meio oxidado, vou dar uma soldada. Uma soldada aqui também. Então, após, pessoal, após a fazendo uma vistoria na fonte, tirar o ferro de solda aqui. Após feita uma vistoria na fonte, pega a lupa, dá uma olhada, vê se não tem nenhuma solda que você soldou e você acabou fazendo uma solda mal feita ou ligou um polo, uma solda de um polo no outro, tá? Sempre é bom ver esses detalhes para não dar alguma coisa errada. Sempre tem alguma coisinha para fazer. Dá uma retocada onde precisa, pega a lupa de novo, dá uma olhada, dá outra olhada. Vê se não tem nada normal. Então, uma vez já olhado a fonte, feito uma vistoria nela aqui, tendo uma retação de solda, restaurando a solda, melhor dizendo, em todos os lugares aqui, agora é a hora que a gente vai virar e vai parafusar e vai testar ela mais uma vez. Se ela voltar a desligar e voltar a ficar stand-by, eu não preciso nem levantar ela aqui agora. Basta eu ligar ela aqui e ver aqui, ó, a luz do stand-by. Não é que apagar o stand-by que tá nesse canto de cá. Eu já vou saber se ela não desligar, tudo bem, é só isso. Senão eu tenho que partir para os capacitores. Como eu disse, eu já peguei esse mesmo defeito sendo solda fria. Eu já peguei esse mesmo defeito sendo esses dois capacitores aqui. E já peguei esse mesmo defeito sendo esses quatro capacitores daqui, ó, dos secundários, tá vendo aqui? E já peguei esse mesmo defeito com os capacitores do primário aqui, que vai para o lado inverte aqui. Esses dois capacitores aqui estufados. E peguei esses quatro estufados. Tive que trocar todos. E nessa situação aqui não tem nenhum estufado. Então, gente, por isso que eu temei na solda aqui agora. Vou parafusar aqui. Vai ligar, pessoal. Parafusa de novo, tá? Não testa nada sem parafusar de novo, tá? Vamos parafusar tudo de novo aqui pra gente poder fazer o teste, tá bom? Beleza? Fica no vídeo aí que eu já volto aí. Aí. Já parafusei, conectei aqui, liguei. Olha lá, ó. Tá aqui, ó, na luz stand-by. Vou ligar lá na lateral, na chavinha power, pra ver se ela vai armar. Olha lá, ligou. Armou. Vamos ver se ela vai segurar por muito tempo aí. Vamos ver se ela segura pelo menos aí uns dois. Vamos contar aí uns 10 segundos aí. Vamos ver se ela segura aí pelo menos aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aí, 13, 14. Ó, já viu? Desarmou a fonte. Armou a fonte. Vou ligar de novo na tomada aqui. Vamos ler. Olha lá. Vamos ver agora de novo. Ó, vai ficar vermelho. Ó, ficou vermelho. Vou ligar a chave power de novo. Chave power dela de novo. Vamos ver aqui. Onde é que é aqui a chave power dela? Tô segurando a câmera aqui, caçando o lugar de ligar aqui. Pera aí. Aí, ligou. Vamos ver aí agora mais. Segura aí. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, desligou de novo, ó. Então, pessoal, desligou. E ela desliga e ela volta e fica vermelha, ó. Você pode ver que ela desliga, ó. E volta, liga e fica vermelha. Então, o defeito dessa TV aí, vocês já estão sabendo, né? Liga. Após um tempo ligada, desliga e fica em stand-by. Então, não vai adiantar aqui só a solda. Então, pessoal, como eu disse, eu vou por etapa. Eu vou trocar então agora os dois capacitores aqui. E notando aqui também, vocês podem ver que tá bem aquecido em volta aqui, ó, da placa aqui, ó. Vendo aqui, tá meio aquecido, ó. Isso aqui provavelmente, ó, não tá estufado os capacitores, ó. E, ó, você coloca o dedo aqui, ó. Tá quente, ó. Tem que cuidar para você não triscar em dois capacitores ao mesmo tempo, que você leva choque, tá? Ou no dissipador de calor e nele. Se só nele, você pega só o dedo, vai bem assim, ó. Ó, tá quente, quente, quente. Ó.
Tá. Então é o seguinte, gente, nós vamos trocar esses dois capacitores aqui, tá? O capacitor, vou ler o código deles da placa aqui, ó, os códigos dele da placa aqui, tá vendo, ó? Vou trocar os dois. Geralmente sempre é esse C719, tá? Que é o que tá mais, que sempre é o que estraga primeiro, mas eu sempre troco os dois, independente se esse aqui tá ruim ou não. Então eu vou trocar o C717, que é esse aqui, o C717, e vou trocar o C719. Todos os dois capacitores eletroelíticos são de 1.000 microfarads por 25 volts. 1.000 microfarads por 25 volts, tá? Vou trocar esses três aqui, beleza? Fica no vídeo aí. Vou trocar eles aqui. Pra gente, vou soltar agora, desligar agora da tomada tudo aqui. E vamos desligar, desconectar eles aqui para a gente trocar esses capacitores, tá bom? Soltar esses parafusos aí para a gente virar eles aqui. Aí o que acontece? Eu trocando eles, não der certo, eu posso trocar também os outros quatro aqui. Mas só ele aqui, provavelmente, geralmente, primeiro eu tenho que trocar esses dois. Nunca posso ir lá logo para os quatro, tá? Primeiro eu tenho que vir para esses dois aqui para a gente ver o que está acontecendo. Vou trocar esses dois capacitores aqui. Eles estão suspeitos. E como eu disse, eu já peguei que era só esses dois mesmo. Então eu vou trocar eles dois de novo aqui nesse equipamento aqui para ver se vai dar certo aqui. Fica no vídeo aí. Agora eu vou colocar aqui agora. Soldar aqui. Beleza, agora é só terminar de tirar aqui eles aqui. E do outro lado da placa lá, ele é colado uma colinha, né? Fica mais difícil para se deslocar. Aí agora eu tirei ele. Aí, ó, tirei os dois capacitores aqui. Aqui. Vou mostrar para vocês, ó. Tirei os dois capacitores aqui, tá? Tá bem vazado por baixo aqui, ó. Esse daqui, ó, é o C700 e 17 e o C719, que é o que está em volta, que vazou um líquido aqui, ó. Você pode ver que ele tá. Eu vou mostrar aqui embaixo que ele tá meio furadinho lá, ó, lá onde é que vazou o líquido lá, ó. E tem hora que ele estufa, tem hora que você pega eles estufados, tem hora que você pega eles que não parece que tem defeito nenhum. Você pode trocar eles, é tiro e queda. Então é esse defeito, deu esse defeito, retocou, solda, não é? Esses capacitores aqui não estando estufado, ó, estando certinho, você pode vir trocar esses dois, que é tiro e certo, tá? Então agora eu vou trocar. Esses dois capacitores aqui, eles são de 1.000 microfarads por 25 volts, tá? Os dois, eu vou trocar os dois. E eu já vou aproveitar que tá aqui, já vou mostrar, ó. Esse lado chanflado aqui, pessoal, ó. Esse lado aqui é o lado negativo. E esse lado que não tem nada é o lado positivo. Então, aonde tiver chanflado aqui, ó, é o positivo. Onde não tiver nada é o negativo. Então, esse lado que não tem nada aqui do capacitor, ó, tá na minha mão aqui, aí fica pra cá. E o lado que tem o chanfrado fica naquele lado que é o sinal que está lá na placa. Então aquele lado lá é o negativo. O lado chanfrado negativo e aqui é o positivo, tá? E aqui vocês vão fazer a mesma coisa. Sempre colocar o lado chanfrado onde está sinalizado na placa lá, tá bom? E esse lado aqui é o lado liso, é o lado positivo. E o que está chanfrado é o lado negativo. Já está bem configurado na placa. Mesmo assim não custa nada explicar, tá bom? Deixa eu trocar agora aqui esses capacitores aqui. Então tá aqui os capacitores, vou tirar esses capacitores aqui, vamos procurar aqui uns capacitores aqui, que eu já deixo marcado na caixa, 1.000 microfarads, ó. Então aqui eu já vou procurar aqui, isso eu acho dois no mesmo tamanho estático. Aqui no canto aqui que eu achei um. Mais outro aqui, um dois aqui. Então aqui, ó. Esses dois aqui são os dois que a gente tirou, né? E eu vou colocar dois novos, ó.
Dois capacitores eletroelíticos, ó. De 1000. Você está dando para ver, ó, de 1000 microfarads por 25 volts, ó. 1000 microfarads por 25 volts. O lado chanfrado é o negativo e o lado liso positivo. Já expliquei para vocês aí, né? Então agora eu vou colocar lá na placa agora. A gente tirou aqui esses dois aqui. Esses dois aqui estragados. Vamos colocar esses dois novos aqui, tá? Esses dois aqui são os que estão ruins. E vão colocar dois novos aqui agora que tá na minha mão. Então vocês ficam no vídeo aí. Como eu disse, ó lá, ó. O lado chanflado, ó, vai lá no negativo. Tá vendo? E o lado aqui, ó, esse lado liso fica do lado positivo, tá vendo? O lado liso, ó, no lado positivo. E o da chanflada aqui vai ficar no negativo lá, ó. Vou soldar aí pra vocês verem aí, tá? Fica no vídeo aí. Então tá aqui, agora eu coloquei esse aqui, vou segurar lá com o dedo aqui. Vou dar já uma retocada aqui. Outra retocada aqui, vamos virar ela aqui agora. Então eu soldei uma perninha. Uma perninha aqui do equipamento, da solda. E agora eu vou no outro e coloco a solda, ó, tá vendo? Vou lá no outro lá também e bato a solda. Coloca-se o dedo por baixo para você organizar ela certinho, deixar ela bem certinho lá o capacitor, ó. Olha lá. Olha lá. Aí encostou bem o capacitor certinho na placa lá. Pode encostar, você pode virar, ó, e olhar, ó, prontinho, ficou certinho, retinho, certinho. Agora vamos pro próximo aqui, que é esse aqui que tá com meu dedo aqui agora. Vamos colocar ele também aqui. Beleza. Virar pro outro lado e vamos soldar também. Então agora eu segurei aqui, já soldei uma parte, agora eu viro a outra e vou soldar também o outro polo. Espera um pouquinho, vai lá pro outro, coloca a mão embaixo aqui com o dedo aqui, ó, pra poder organizar bem quietinho, até encostar bem pro mim na placa, encostar por si próprio todinho lá na placa do lado de lá. Lá. Bem certinho. E aí tá bem certinho lá na placa. Agora é só retocar a solda bem. Ver se tá tudo ok. E aí, tá? Pode ver que tá bem retocada aqui a solda. Vamos virar. Olha aí. Tá os dois capacitores certinho, novinho aqui. Tá, ó, o C717 e o C719, todos os dois são de 1000 microfarads por 25 volts. Tá? Uns fala 1000 1000 farads, né? Outros fala 1000 microfarads, eu falo 1000 microfarads. Então é um capacitor eletrolítico de 1000 microfarads por 25 volts. Então ele é de 1000 microfarads por 25 volts. Troquei os dois agora, vou parafusar aqui, meus amigos, pra gente fazer os testes aí, tá bom? Fica no vídeo aí. Eu vou parafusar ele aqui pra gente saber se só isso já vai ajudar, né, meus amigos? Parafusar aí, já volto aí. Então tá aí. Vou tirar aqui essas peças de perto aqui certinhos e vamos conectar aqui os cabos pra gente ver aqui, tirar os capacitores que a gente trocou, coloca eles pra lá, já vamos ligar aqui na tomada pra gente ver aqui, já pra ele esquentar, ver se vai esquentar, pra ver se vai desligar já. Aí vocês já podem ver que aqui, ó, acendeu aqui já a luz da placa principal, tá ok. Agora vamos ver aqui a luz
dele aqui, vou ligar na chavinha power e vamos contar aqui até pelo menos aqui uns, se contar aqui até uns 20 segundos aqui ele não desligar, já é um bom tamanho, já é hora a gente começar lá. Ligou, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Contei mais do que o dobro, não desligou. Tá aqui armado certinho, vocês podem ver que aqui, ó, a luz aqui, ó, tá, a tela de LCD tá ligada, lá, ó. Aqui é outro buraquinho aqui, ó, tá vendo? Tá ligado aqui, tá funcionando aqui, certinho aqui, ainda continua verde lá. Sinal que já deu certo. Agora a gente vai arrumar um jeito de virar ele aqui pra gente fechar esse equipamento aqui, tá? Vamos só dar uma viradinha aqui, só pra gente olhar como é que tá ela aqui, antes da gente colocar a placa até a tampa. Aí, ó. Certinho, ó. Cabo desconectado aqui. Deixa eu puxar aqui. Olha aí, ó. Certinho pra você. Isso. Então tá aí, ó. Certinho aqui. Então, pessoal, até agora não desligou. Agora a gente vai montar aí, fica no vídeo aí, tá bom? Beleza? Vamos desvirar ele aqui e vamos tirar da tomada. Vamos colocar a tampa dele aqui, o pé, pra gente testar. Testar aí, eu vou testar um pouquinho aqui, vou testar aqui uns 10 minutos, aí depois eu volto, eu vou parar o vídeo, aqui uns 10 minutos eu volto com ela ligada, tampadinha, vou fechar aqui agora. E como eu disse, pessoal, esse modelo aqui, se você só olhar assim, não sai áudio, tá? Para sair áudio, você tem que conectar os cabos, tá? Conectar os cabos, um vai aqui, ó, e o outro vai aqui, ó, pra sair o áudio. Senão ele não, a placa trava e não manda áudio pros alto-falantes, tá? Só uma dica, se vocês pegarem uma TV dessa, se vocês tiverem testar com ela aberta, sem catar com a tampa conectada aqui, esses cabos, vai parecer que a TV não tá saindo áudio, tá? Aí vocês abrirem a TV e de repente não sai áudio, não sai áudio, vai ver isso, tá bom? Agora eu vou parafusar aqui todos esses parafusos aqui, colocar o pé aqui. Colocar o pé aqui e nós já volta aí, beleza? Vamos arrumar aqui tudinho essa base aqui, parafusar isso aqui tudo agora. Beleza? Fica no vídeo aí, meus amigos. Aí, pessoal, agora parafusei, agora a gente vai levantar ela pra gente finalizar o vídeo, né? Tirar aqui essa proteção aqui. Vamos finalizar o vídeo aqui, beleza? Então tá aí, pessoal. A TV tá aqui, vou ligar ela na tomada aqui pra vocês verem. Ligar ela aqui. Acendeu aqui a luz de power verde, ela fica vermelha. Agora eu vou ligar ela aqui no botãozinho de power, né? Não vê o controle dela, né? Eu já liguei, ficou verde ali, normal. Então, pessoal, ó, era dois capacitores eletrolíticos, tá? O C717 e o C719, tá? Tava com defeito, tá? Eles estavam com um pequeno vazamento, sem capacitância, tá? Aí a gente teve que trocar e era só isso mesmo, tá? Voltou a funcionar certinho. Eu vou conectar a antena aqui agora pra gente... Pra gente poder, aqui, eu abaixei o volume aqui para não dar direitos autorais, né, pessoal? Mas tá aí,
TV, antes você ligava um pouquinho, daqui a pouco ela já desligava, né? Já não funcionava mais, ficava daquele jeito, né, meus amigos? Então tá aí, certinho, conserta sereno, simplificando a eletrônica e toda a tecnologia, tá bom, pessoal? Humildade sempre, dá um like pra gente aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá bom, pessoal? Dá aquele like amigável pra gente, se este vídeo te ajudou de alguma forma. É, eu fico muito honrado quando você me dá um like lá, vocês pegam pra dar um joinha pra gente lá, é, comenta alguma coisa, tá bom, pessoal? Tá? Tudo de bom pra vocês, bom trabalho a todos e uma vida ótima pra todo mundo, com muitas alegrias e muito trabalho, porque não tem como ter a vida sem trabalho. A vida tem que ter, pra você viver, você tem que trabalhar. Você trabalhar significa que você tá com saúde. Se você tiver trabalho, significa que você tem dignidade. E trabalho é tudo. Trabalho é cansativo, trabalho é desgastoso, mas ele é honroso, tá bom? Então, eu sempre falo, eu prefiro acordar e ter sempre alguma coisinha para me fazer do que um dia eu acordar e não ter nada para fazer. Tá bom, pessoal? Então, conserta sereno, simplificando a eletrônica e toda a tecnologia. Dá um joinha pra gente aí. Tchau, tchau, pessoal. Vou ver se dá pra me aumentar o volume só um pouquinho aqui, mas eu acho que conforme o que estiver tocando, eu não vou aumentar, não. Vamos ver aqui. Acho que pode, vamos ver aqui. Tá aí, pessoal. Valeu, tchau, tchau. Dá um joinha aí, valeu, valeu, valeu. Valeu, tchau, tchau.